Hoje, pessoal, eu vou fazer um tour pela cozinha da Barbie. Se vocês quiserem mais vídeos pelo tour da casa toda, aí eu mostro, tá? Então, vamos lá! Hoje, pessoal, aqui tem cadeirinhas. Olha que fofinhas. Olha, Rota. Já preparei umas comidinhas. Agora, aqui tem um fogão que tem um botão, não funciona. Mas aqui tem panelinhas que tá cozinhando. Aqui é a geladeira. Olha que legal, aqui tem umas coisas de botar, ó, coisa geladinha. Aqui é para botar coisa fria. Mas aqui é para botar frutas. Vamos ver. Aqui é mais uma coisa que é mais legal. Aqui é a galinha. Aqui tem uma florzinha. Opa, cuidado para ela não cair. Vou fechar mais um pouco aqui. Assim também. Mas eu não sei se tem... Ah, tem imagens aí. Aí tem imagens. Que fofo. Olha, ó, eu esqueci que tem coisa que se mexe. Aqui tem coisas que se mexem. Ó, quer ver? Aqui. É muito fofinho, né? Então, foi isso, pessoal. Se vocês quiserem mais um vídeo do tour pela casa de irmã, deixe seu like.